Ramuzor ta hatoli hirak ne relasiona ho primer ministru ta hormatan ruak ne difikultade durante lidera ita guvernu. Laureado Nobel la Paz ne encoraja na fatin povu atu fona fatin confianza ba guvernu ne atu insa bele lori orsamentu jeral stadu tinang riuroro nulu. No riuroro nu resingida ba presidente ya parlamento nasional ho di aprova nu ne guvernu bele halo desenvolvimentu iharai laran. Hanoi ma hanoi ba. Nia. Nia quando sei a hoje nia palácio governo nia consegue halua dia dificuldade do governo nia to uma a libero la pare chiede por dia o mana Isabel e poi descansa oh. E mané stress depois pelé tentar estrou tamba dificuldade de reta ato o ensaio governo de 40 e tal elementos né? Para nós ponto dia depois fratinho estava de alara perdendo coitado parece vale de aquilo que é uma vai daria governo né? Perdendo que é uma então, nem para tentar de simpatia voto para reunir a dificuldade. Ramjor ta hateten ho meja fon parlamento nasional fong ne be hatur hikas ona no espera katak ho meja fong ne deputado sira bele halo servis ho diak aprobado si parlamento aprobado si presidente aprobado si parlamento ne ta maioria moisa sira to ya kae presidência e parlamento, né, ao da Liga por Mento. Eu estava por seis e a dia que era a mesa, né, e a mesa com o Idona, portanto, mais de capitaria de São José e a Santa Cruz. E, agora, interessa se funciona a Calaia. Parlamento, né, funciona a Calaia. Papel parlamento, né, papel parlamento, né, a legislação. Mas eu tenho um resto de minha experiência, o dia 2002, o governo que sai fala legislador. Ex-chefe Estado de Mosso, sub-membro, órgão legislatura Sira, atulabele contra BB Orçamento Geral Estado e a Parlamento Nacional, tambato agora Timor-Leste lá e orçamento atu halo desenvolvimento. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.